aê. Não, tá aí no Mano Henrique aqui. Como vocês pediu demais. Espera aí, nós tá falando no vídeo aqui, mano. Como vocês pediu pra caralho, nós vai mostrar vocês abrindo o guidão aí. Nu. É. Para, sem carro, Zé. Vou cortar o vídeo, Zé. Já corta, não, pouco começa outro, Zé. Nu. Ó, voltando ao assunto aqui, nós vamos ensinar vocês a abrir o guidãozinho que nós arrumamos aqui. Nós fomos. Você pode ver que tá fechadinho. Tem aquele guidão ali que nós vamos trocar aí. Ele pra... não é guidão, não. De roça. Aí nós vamos mostrar pra vocês acompanhar aí, falou? Você vai colocar essa parte aqui dentro do buia. Aí encaixou daqui. Na hora que você encaixar no bueiro, mano, você dá uma prendida com o pé assim, ó, e puxa ele pra trás. Acho que ainda abriu não, Zé. Abriu, Zé. Abriu. Deu uma abrida. Vamos tá começando a chover, Zé. Direto. Quê? Gravando aqui, Zé. Não tá tirando a minha, não, mano. Ô, você deixou meu furação aí bonito, hein, Zé. De quem? De quem que trocou? Pode falar no vídeo aí, mano. Esse bueiro aqui é mó. Esse guidão não quer abrir, não. Guidão, bueiro aqui é ruim, Zé. Aí, acho que aí vai. Esse aqui deve dar, esse aqui vai fechadinho, ó. Maluco, é porque esse guidão aqui ele faz assim, ó. Sei. Porque tinha que ser reto, você tá ligado? Agora abriu. Aí, abriu. De um lado abriu. Puxar mais. Ih, meu, pode puxar mais, meu. Pode deixar aberto. Desgraçado. Não, Zé. Aquela árvore é ruim, mano. Aí, ó, travou. Você tem mesmo? Marque, Zé. Puxa, Zé. Ajudei. Vai. Pode ir. No bueiro, mano. Tá a fim de deixar ele muito negócio. Esse cara tá apanhando pra abrir o guidão, velho. Agora foi. Aí, agora abriu. Deixa eu ver. Nossa, nada pro Rodinho. Outro lado agora. Aí, agora abre mais, mano. Aí, abriu. Lufo demais, velho. Foi mesmo. Deixa eu ver aqui. Não é a mesma coisa. Olá! Oi. Tem que abrir mão lá, Zé. Acho que é o lado de carro. Deixa eu ver, Zé. Deixa eu fragar. É o de carro. Aí, foi. Nem foi, mano. Foi. Eu acho que não. Foi não. Abaixa. Não, desculpa aí, Zé. Na volta do meu padrasto tem... esse pezinho, tá ligado? Sem ser pra... Aí foi, Zé. Deixa eu ver a diferença. Marquei, Zé. Tem que descer mais esse lado aqui, Zé, ó. É, abre guidão não é fácil, não. Tem que descer pro lado de casa, velho. Você vai descer esse lado, mete esse aqui, né, Zé? Você vai abrir desse lado, mete esse aqui na árvore. Não, é esse aqui. Não, é esse aí mesmo. Do lado que você abre, que você põe. Hã? Tá precisando passar de né? Não. Aí, acho que foi. Não foi, Zé. Deixa eu ver. Não foi, não. Rapaziada, como vocês viram aí, infelizmente começou a chover, nós teve que parar lá, mas como você viu aí, nós no bueiro era muito ruim, rapaziada. Nós não conseguimos, aí nós mudamos pra árvore. Mas o guidão tá abertinho, tá bonitinho, mas se vocês quiserem... que eu gravo montando na bike, colocando na bike, vocês me falem aí no comentário, hein, rapaziada. E tamo junto. Se você gostou, se inscreva no canal. E ó, pra vocês que pediram muito, aí tá aí o vídeo. Então, rapaziada, falou, até o próximo vídeo. Deus abençoe e é nóis. Se inscreva no canal e cada dia mais evoluindo, rapaziada. Valeu, fui.